Muito é escuro, caralho. Passeio, não é? Oh, quero não. Quando eu ando, mamãe mesmo, mamãe Anitta. Moleque, já me dava nada para caralho. É, para caralho, para caralho. Mas não era tudo para botar mais bolo. Cona. Lula, que você está vindo no ralado, vindo ali. Ué, na hora de fazer o que? Ah, tocha, ha. Patrona passar a